economia de combustível, fique atento a estas dicas. Desligue o ar-condicionado quando a temperatura já estiver agradável. Seu uso aumenta o consumo. Se o seu Renault possui câmbio mecânico e indicador para troca de marchas, fique atento ao painel para realizar as trocas no momento indicado. Antes das trocas de marcha, evite aumentar demais as rotações do motor e utilize sempre a marcha mais alta possível. Pneus mal calibrados aumentam o consumo de combustível, por isso, verifique a pressão dos pneus toda semana, seguindo as indicações que estão no lado interno da tampa de combustível. Faça isso sempre com os pneus frios. Evite circular com os vidros abertos em velocidade acima de 100 km por hora. Isso aumenta o consumo em 4%. Com etanol, o consumo é 30% maior. Em trechos curtos, utilize preferencialmente gasolina. Use os recursos do computador de bordo para acompanhar a média de consumo de combustível, caso disponível na versão. Você também pode ativar o modo eco, que ajusta o motor, as trocas de marcha, a performance e a climatização, priorizando a economia de combustível. Para detalhes e outras informações, consulte sempre o seu manual do proprietário ou a sua concessionária Renault. Considere também que alguns assuntos abordados neste vídeo são opcionais ou não se aplicam a todos os modelos Renault. Até a próxima!